Olá! Neste vídeo tutorial nós vamos aprender a utilizar os recursos de acessibilidade disponíveis no Moodle do IfES. Aqui no canto superior direito, nós temos o Velibras e temos o bloco de acessibilidade. Vamos começar pelo Velibras. Ao acessar o Velibras, nós temos algumas configurações possíveis, por exemplo, a mudança do Avatar, Aqui nessas três barrinhas na esquerda, podemos escolher o um regionalismo, o posicionamento da tela. E voltando aqui, nós podemos também escolher a velocidade da tradução. Então vamos começar a utilizar o Velibras. Observe que nas imagens o que está escrito o Velibras não consegue traduzir. Vamos para textos e links. Por exemplo, aqui vamos começar pelo texto. Eu preciso selecionar o texto e, ao selecionar, então, ele começa a tradução. Aquilo que é possível traduzir em sinal e o que não é possível é soletrado. Testando mais um aqui. É importante que a escrita seja uma escrita limpa, sem a troca de caracteres por exemplo, o uso do arroba, o uso de outros caracteres. Que não seja um padrão para que ele consiga então traduzir essa escrita da melhor forma possível. Agora vamos testar aqui um link. Observe que aqui é um link para uma ferramenta externa, então eu vou selecionar e aí ele vai traduzir o título e já vai avisar aqui na tela que eu preciso acessar um link. Agora vamos acessar aqui os blocos. Então vejam que ele traduz o título do bloco. Vai traduzindo o título de cada bloco. Então, de modo simples, essa é a utilização do Velibras, porém veja aqui que para acessar o bloco efetivamente, então eu preciso é fechar o Velibras, desabilitar ele, porque enquanto ele está habilitado, ele vai então me dizer o que está escrito no título de cada bloco. Agora vamos explorar, fechar aqui o Velibras e explorar a barra de acessibilidade. A barra de acessibilidade ela vai alterar contrastes. Tamanho de fonte, eu posso escolher aqui qual que melhor se adapta para a minha necessidade e aí clicando aqui no R eu vou voltar ao padrão. Além disso, eu posso habilitar uma barra com outras funcionalidades para ficar aqui disponível na parte superior e quando eu quiser eu posso retornar e continuar com o bloco de acessibilidade aqui na direita. Esses dois recursos, tanto o V Libras quanto o bloco de acessibilidade, eles vão estar sempre disponíveis por padrão em qualquer sala do ambiente virtual disponíveis para alunos e professores. Então é isso e até o próximo tutorial.